Nós vamos fazer o tradicional pé de moleque, que vai 1/2 quilo de amendoim e 2 rapaduras. O amendoim vai ser torrado lentamente no fogo de lenha, que é para dar mais sabor e mais consistência. O amendoim já está no ponto, agora é só colocar ele numa peneira e tirar um pouquinho a pele dele. Agora levamos ao pilão, que é para dar uma pequena quebrada no grão do amendoim. Agora a gente vai derreter a rapadura. Coloca na panela 1 xícara de água e em seguida 2 rapaduras. Agora a rapadura já virou melada. Agora é só dar o ponto para ela voltar a ser rapadura do ponto de rapadura. Este é o ponto do melado. Ele não dissolve no fundo da xícara. Agora tem que bater um pouco o melado para ele engrossar. Quando o melado forma essas bolhas, ele aí está no ponto. Agora é só colocar o amendoim e ir mexendo lentamente. Agora a gente coloca numa forma úmida, forma de madeira úmida, que é para não grudar. Está pronto agora, só quando secar a gente corta ele em pedacinho. Está pronto o pé de moleque.